wherever she go, he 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 go, wherever she go. Bem-vindo ao canal O Apotecário, seu canal exclusivo de resenhas da perfumaria de nicho índio alto luxo. Já de antemão aí, se inscreva no canal, aperte o sino aí das notificações, você será o primeiro a ser notificado das resenhas aí, das primeiras impressões da perfumaria de nicho. Arregaça esse like aí, vamos ao que interessa, perfumaria de nicho. Hoje aí, top 10 melhores do ano de 2018. São os melhores perfumes aí do ano de 2018 que o meu nariz pôde cheirar. Então vamos ao que interessa. Uma menção honrosa aí, Manteus, Stephen Hamm de Lucas. Manteus é um perfume amadeirado floral aí, é um escarado. O perfume aí abre com uma explosão de couro, jasmim, aldeídos. Depois vem o mel aí embalando tudo, ládano, com leves toques de musk, perfume bem sexy, único. Não enche o ambiente, mas é muito sofisticado, uma pegada aí mais ocidental aí da casa. Décimo, Pavilhão Rouge, Javoy. Fumei bem elegante, couro, madeira, uma nota de whisky aí, bem complexo, perfume maravilhoso, perfume aí unissex. Tabaco, couro, whisky, madeira de ébano. Perfume bem original, maravilhoso. Um gourmand aí emborrachado com couro. Excelente desempenho. 9, Fragrance de Bois, Eau de Dijon Intense. Perfume aí, uma bomba floral de frutas e flores. Poderoso rastro. Perfume, na minha opinião, inesquecível. Entre essas frutas, depois as frutas são embaladas pelas flores. Não é extravagante, mas tem um excelente desempenho. Forma uma aura sedosa em torno de você. E onde você passa, deixa uma trilha majestosa, floral, frutal. Sem palavras para esse perfume, para essa casa, hein? Oitavo, Reino da Arábia Saudita, Roja Parfums. Perfume aí da linha exclusiva Roja Golf Collection. Inspirado no Golfo aí, do Oriente Médio. Foi maravilhoso. Outro perfume inesquecível. Morango, oude, maçã, banana, ameixa, algodão doce, cassis, rosa. Outro perfume floral frutal. Extremamente elegante, luxuoso, refinado. A rosa aqui é a marroquina. O jasmim é absoluto. Framboesa deixa tudo sexy, embalada por essa nota de algodão doce aí, com leves toques achocolatados e coriáceos. Frutas aí bem pesadas, embalada nas flores aí, baunilha, uma nota de castório, civeta por aí. Persigo, sinto aí uma nota dando uma sujidade aí, levando a coisa pro lado animálico, no meio desse combo aí de flores e frutas. E couro, destaque aí pra nota de banana e de algodão doce, hein? Maravilhoso. Sétimo, Ceylon Zerjoff. Fumei de mel, oud, âmbar. Uma nota de chá aí. Leves toques de baunilha misturado com jasmim. Abre com uma nota de mel aí. Um leve toque de bergamota. Depois a coisa passa, o mel continua aí dando tom amanteigado quando se mistura o âmbar. Depois entra esse oud aí, dando um toque amadeirado pra coisa toda. O oud embala o âmbar, embala o mel. E tudo descansa aí numa baunilha cremosa com leves toques amadeirados aí, com oud e mel. Longevidade não é 10, é 11. Projeção não é 10, é 11. Outra estrela aí da casa Zerjoff.
não sabe o que tá perdendo. Sexto, impressões de Giverny, Fallen Melon. Fui inspirado aí no Jardim de Monet, um jardim belíssimo e engarrafado. Meu olfato é uma obra-prima que eu conheci. Explosão de frutas aí, depois vem as... como se você estivesse no jardim mesmo. Jardim botânico engarrafado. Frutas, notas verdes aí. Outra obra-prima da casa. Quinto, Norolain Taif Tamim. Só uma joia floral. Abre bem apimentada com pimenta preta, pimenta rosa, leves toques de coentro. Depois essa rosa de Taif aí vira protagonista. A rosa de Taif tem um aspecto de chá que na hora já te remete ao Oriente Médio, junto com essa rosa marroquina. Por trás, elas de mãos dadas, a imagem é uma rosa no deserto. Qualidade aqui não é 4K, é 5K. Perfume sério, formal. Depois tudo descansa aí com leves toques de oud e âmbar. Fenomenal. Quarto, oud picante, Arrays Ledore. Senhores, oud, tabaco, trevo, lada, nota de popornax. Uma nota de café por trás, equilibrando com especiarias. Oud nesse perfume aqui. Isso aqui é um elixir mágico. Um outro nível. Fume rico, sofisticado. Tabacado, fumado. Lada no Poponax, trevo. Maravilhoso. De cair o queixo. Terceiro. Número 1. Enzarud. Senhores. Não há palavras para se fazer justiça frente disso aqui. Rosa de Taif, jasmim, rosas marroquinas com oud. Amarradas aí com tabaco, oud selvagem. Aqui, uma explosão aí de oud do Comboja. Depois vem a rosa de Taif, jasmim, lavanda. Vem embalando tudo por trás. Um perfume para se apreciar. Um oud, um degrau acima aí no mercado. Qualidade 6K. Segundo, Spirit of Dubai, Majalis. Perfume bem atabacado e incensado, com especiarias aí. Leves notas frutadas aí. Com notas frutadas, mel, patchouli. Uma infusão aí de notas. E sentir esse perfume é ser transportado aí pro Oriente Médio. Um dos perfumes mais potentes que eu conheci na minha vida. E que tem mais projeção, mais fixação. Uma obra-prima resinosa aí. Uma obra-prima resinada aí com tabaco, incenso, mirra, patchouli, mel. A coisa abre frutal, floral, logo já entra o tabaco, assim, uma nota de tabaco aí bem realista. Depois vem a mirra embalando tudo com flores, couro. Ah, sem palavras. Isso não é 10, é nota 11. Primeiro, o Divertê Intense, fragrância do Bois. Todo sabe a minha paixão aí por perfumes frescos. Perfumes verdes, perfume abre aí com gengibre, uma bergamota bem refrescante, se cada mão. Depois entra as notas de especiarias aí, esse oud altamente refinado com vetiver, uma qualidade de notas especialíssimas. Resumindo, uma evolução é dizer Joff New. No momento, o melhor perfume cítrico da perfumaria pra mim. Tem flores, cítricos e especiarias. A nota de oud aqui, só equilíbrio com o texto. É isso aí, esse foi o top 10 melhores perfumes do ano 2018. Um abraço e até a próxima. Valeu.